Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe seu corretor do Brasil, né, gente? Gente, que casa fantástica, que casa linda, maravilhosa, uma obra de arte, uma casa, uma mansão neoclássica. Hoje a gente vai fazer um tour por ela. A verdade, ela continua à venda, é uma casa que eu até fiz um vídeo dela, ela estava quase pronta na época, fiz com outros aparelhos, com outro telefone. E hoje nós vamos conhecer detalhe por detalhe essa mansão. Deixa eu te apresentar ela. Começa com um terreno na beira do lago, aqui no condomínio Sense, que já é um condomínio exclusivo. 460 metros de terreno, 544 metros de área construída, 5 suítes, mobiliada, decorada. Ela possui um home office, sala de cinema, elevador e está à venda, meu caro, por apenas 10 milhões e 400 mil reais. Uma casa dessa daqui, para você ter uma ideia, lá na Barra da Tijuca ultrapassa os 20 milhões e você está num dos melhores estados para se viver. Então vamos lá, gente, conhecer essa casa. O condomínio Sense, tá, gente, é 130 quilômetros da capital Porto Alegre e ele está localizado na entrada de Shangri-La, a 500, vamos botar assim, ó, 600 metros do mar. Então seja bem-vindo e seja bem-vinda à sua mansão aqui na praia de Shangri-La. Gente, eu começo dando ênfase a essa sala maravilhosa. Olha que sala, gente. Olha que living. Um sofá aqui. Tranquilamente. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Cara, 8 pessoas aqui tranquilamente só nesse sofá. Mais 2 ali já são 10. Mais 2 aqui, 12. Um living sensacional. Mais de 100 metros de living a gente tem aqui. Pé direito alto, duplo. Lustre de cristal, gente. Só para você ter uma noção, todo esse paredão aqui, ó, de fora a fora, é todo revestido com laca. Gente, isso aqui é o mais alto luxo de móveis e decoração. É um material revestido como se fosse um espelho, um plástico, gente. Olha, toda essa parte aqui da casa é ali uma cortina alta pra caramba também, que também traz luminosidade pra casa. A casa é frente norte. Aqui a lareira, gente, ó, ela é a álcool, uma lareira ecológica. A casa, ela tem sistema de sonorização por toda a casa também. Olha o tamanho da caixinha. JBL. Comprei nas banquinhas, R$30. Não, gente. Essa aqui é profissional. Cara, tem som na cozinha lá atrás. Eu vou te mostrar. A casa é toda automatizada. Inclusive, ela foi acesa para mim pelo telefone celular. Sabia? Sabia disso? Olha que top, gente. Maravilhoso, né? Olha o pé direito da casa aqui, gente. Gente, hoje esse vídeo vai demorar um pouco. Espero que vocês gostem, tá bom? Eu já vou pedir para vocês, se inscreve no canal. Pelo amor de Deus, deixa aquele joinha. Isso gera muito mais, como é que eu vou te explicar? Vontade, prazer de fazer vídeos para você desse nicho, desse perfil. Eu tô sabendo que você tá gostando, então eu preciso do seu joinha, tá bom? Então vamos lá, gente. Além de toda essa paredão de laca, nós temos 2 quadros com 2 pedras ônix ali no meio, gente. É pedra mesmo. Tem um detalhe dessa pedra aqui na casa e eu vou te mostrar também. Então vem comigo. Vamos lá explorar detalhe por detalhe, botão por botão. Ali o elevador, tá, gente? Já aperto o botão para você ver. Antes de nós começar, deixa eu te mostrar aqui o lavabo da casa. Dá uma olhada, gente. Olha só. Olha que lavabo lindo, cara. Olha os detalhes aqui. Olha só. Meu Jesus, nem vou mexer nisso aqui. Olha essa torneira, meu caro. Parece um murano isso aqui, gente. Olha que lindo. Lá o vaso aqui. Olha o papel de parede do lavabo, gente. Lindo, né? Esse é o lavabo da sua casa, meu querido e minha querida. Aqui a gente tem uma garagem fechada para 2 carros. Olha que lindo. Garagem fechada para 2 carros. Você guardar o seu Porsche, sua Ferrari, sua Lamborghini. Sabe? Você que gosta de um esportivo, que nem eu, pode estar guardando aqui também, sabe, gente? Olha só, essas mesas, essas cadeiras são todas lá da parte da piscina que está aqui, porque ultimamente tem chovido, então o pessoal colocou aqui. Olha só o detalhe, tá, gente? Aqui atrás da garagem tem um espacinho da escada que sobrou, e ali dentro, ali embaixo, olha, tá escuro, não vou nem adiantar te mostrar, tá escuro. Ali fica a máquina da chopeira, então o chope, o barril até sai daqui direto na sua cozinha, sem fazer barulho.
Isso é sensacional, meu cara. Isso é demais. Você que gosta de tomar aquele chopp gelado, não vai ser nenhum barulhinho. Vai sair só o barulho do chopp descendo pela sua garganta. Cadê os bebum de plantão aí, hein? Você que tá sentado no sofá tomando uma cervejinha agora olhando esse vídeo. Olha só, gente. Vamos lá. Vamos continuar nosso tour. Aqui é a sala de jantar. Ali é a cozinha. E ali a área de lazer que eu vou te mostrar depois, tá bom? Olha só, aqui na sala de jantar a gente tem uma mesa magnífica aqui para 10 pessoas. Olha que lindo esse lustre aqui, gente. Olha que diferente. Conforme a câmera vai mudando aqui, ele vai, parece que mudando de cor. Lustre de cristal, maravilhoso. Aqui a gente tem uma cristaleira. No fundo da cristaleira nós temos a pedra ônix revestido. Aqui o mesmo detalhe que tem lá na sala, gente. Olha que linda. Maravilhosa, né? Aqui a gente já tem, ó, gente, ó, a sua adega particular. Olha só, além do chopp, você pode tomar um belo vinho. Inclusive, nós temos vinhos aqui. Você sabe que raça é esse aqui, ó? Vamos lá, Angélica Zapata. É argentino ou é chileno? Quem sabe, responde. Se você acertar, você vai ganhar um vinho. Só que tem que comprar a casa também. Ai, ai, meu cara, olha só, tem mais bebidas aqui. Ah, tem uma Freixenet Burt ali, gente, tem. Olha só ali a caixinha de som do sistema, ar-condicionado cassete, outra caixinha de som lá. Temos outro ar-condicionado cassete lá, esqueci de te mostrar também. Vamos explorar. E olha só, nós temos um animal aqui, um visitante. Será que é um novo adeus? Será que é um gafanhoto? Tudo bom, meu cara? Fique à vontade. Olha só, você é o primeiro animal a entrar numa casa de 10 milhões e ficar à vontade, ao vivo, para todo o Brasil. Ai, meu Deus do céu, ao vivo é outro esquema, né? A gente tem que continuar. Segunda sala de estar, aqui é a sala para você ler um livro, para você estudar, botar um notebook aqui, trabalhar pertinho da churrasqueira enquanto o churrasco está ficando pronto. Aqui, meu caro, a gente tem uma cozinha toda revestida aqui embaixo, ó, com a pedra ônix também, ônix mel que fala, né? Essa daqui, gente, a ilha é toda de quartzo branco, uma torneira monocomando, estilo cantor casual. Olha só, gente, será que eu vou cantar hoje pra vocês? Ó, se esse vídeo bater 1000 likes em uma semana, eu canto pra vocês. Tá lançado a tarefa, 1000 likes em uma semana. Olha só, aqui nós temos, gente, uma... Vamos ver o que é isso aqui, meu cara. Uma lava-louça. Uma lava-louça. Olha o detalhe aqui, gente, do puxador. Olha que top isso aqui. Aqui pra você colocar o pano de prato, ó. Hã? Tira do ombro, bota aqui, bota no ombro, tira do ombro, bota de novo. Aqui nós temos uma torre, gente, ó, de energia elétrica, com USB já, ó. Aqui está a nossa querida amiga chopeira. E aqui, meus parabéns à construtora Constrular. Fez uma das mais belas casas do nosso Rio Grande do Sul. Vamos continuar. Aqui, gente, tem uma Venax, tá? Para você colocar sua cerveja para ficar geladinha aqui, hein? Aqui, mais revestimento de pedra ônix. Olha que lindo, gente. Olha, iluminada. Mais uma televisão aqui, 70 polegadas, no mínimo, isso aqui. Churrasqueira elétrica, gente. Olha só que bonito. Vamos ver se funciona. Olha ali os espetos se mexendo sozinhos. Vocês estão vendo? Eu só imagino aqui a picanha, né, cara? É só picanha, costela 12 horas. Essas churrasqueiras, essas casas, elas têm um problema, né, gente? Elas não aceitam carne de segunda. É só carne de 50 reais o quilo pra cima. Aqui, gente, ó, nós temos uma paigeira também, tá? Uma grelha. Aqui nós temos... mais um fogãozinho cooktop para você fazer aquele charque se quiser esquentar. Até com uma chapa aqui, gente, ó. Você fazer aquele bife. Você que é paulista, que gosta de fazer bife na chapa, tá aí. Essa aqui é a sua casa. Aqui nós temos mais um fogão. Exaustor. Olha que lindo esse puxador, gente. Já vamos ali pra rua pra te mostrar. Só finalizar aqui. Micro-ondas Electrolux. Uma geladeira, gente. Que tamanho dessa geladeira é demais. Olha só. 23 graus. 4 graus freezer. Hoje faz 23 graus aqui na nossa praia de Capão da Canoa, inclusive também. Vamos te mostrar aqui, gente, vem cá. Olha só, aqui é a área de serviço, tá? A área de serviço equipada, uma área de serviço com tudo que você precisa. Duas, uma máquina de lavar, uma de secar.
aqui mais um freezerzinho pra dar aquele reforço, né? Porque os parentes, eles bebem pra caramba, então tem que ter. Você vai correr, então o parente tem que ter. Aqui um banheirinho auxiliar, tá, gente? Um banheirinho de serviço, aqui. Ó, aqui você tem uma noção melhor, ó. 12 kg, Electrolux, lavadora e secadora, beleza? Aqui a gente tem um dormitório de serviço. Dá uma olhada nele aqui. Um quartinho pra quebrar o galho, assim, né? Pode ser até o quarto de jogar, joga tudo aí, o que sobrar, o que não sobrar, o que faltar, o que precisa, joga tudo aí. E essa aqui é a suíte do vovô, né? A suíte térrea. E olha só, acabamos de entrar nela. Olha que banheiro mais lindo, gente, dessa suíte. Olha só a porcelana dele, gente. Olha que bonito, isso aqui se chama porcelanataria. E tá imitando um mármore travertino, um granito travertino, eu acho, né? Tem uma cor bem parecida. Olha o detalhe aqui, gente, o LED lá embaixo. Olha que lindo isso aqui. Olha que lindo, não sou eu. Tá? É o espelho aqui, gente, olha só. O espelho, eu vou abrir aqui um espelho pra você ver. Olha só. Sensacional, né, gente? E você, meu amigo, você já pensou em ser corretor? Já pensou em vender imóvel desse nicho? Já pensou você fazer uma venda de 10 milhões? Já pensou nisso? Ajuda ou não ajuda? Vai lá no meu Instagram, pede mais informações que nós estamos recrutando corretores de imóveis e parceiros. Olha só, gente, aqui uma cama de casal, cabeceira estofada, linda, maravilhosa. Olha que detalhe isso aqui, gente, que lindo. Opa, segura aí, olha só. Dá pra dormir de pé aqui, gente, muito fofinho aqui. Cama de casal, televisor, até atrás do televisor, gente, olha só, tu sente aconchegante esse espaço ambiente aqui. Aqui, meu cara, nós temos uma porta-janela que ela sai pra jacuzzi, sai pra piscina, e isso é sensacional, meu cara, integração com tudo aqui. Vamos lá conhecer agora mais um detalhe que eu quero te mostrar, que é a parte aqui da parte dos fundos da casa. Vamos lá? Vamos fazer assim, ó. Vamos conhecer então os dormitórios em cima e depois a gente volta aqui para os fundos, para não sujar a casa, não entrar, choveu, entendeu? Olha que legal o lago lá atrás. Então já vou te mostrar. Vem cá, vamos subir ali. Vamos acessar então isso daqui. Vamos lá. Subindo. Voltando então, gente, aproveitando esse intervalo, se você tem interesse ou se você é corretor, se você tem imóvel nesse padrão, nesse nicho, a gente pode conversar para o seu imóvel do seu cliente aparecer aqui no canal. O que, que você acha? Você é do estado do Rio Grande do Sul, Santa Catarina, São Paulo, estado do Brasil todo, pode analisar cada detalhe com carinho. Chama lá no Instagram, Diego Corretor da Praia, que a gente conversa, tá bom? Aqui, gente, a sala de cinema. Olha que linda. Aqui o banheirinho da sala de cinema. E aqui, meu cara, é um lugar maravilhoso. Até vou descansar aqui. Você já viu o corretor que faz vídeo descansado, sentado? Bem-vindo, então, ao vídeo do corretor que senta no sofá. Olha que lindo esse cinema, né, gente? Maravilhoso. Olha o Oscar ali, gente. Olha que lindo. Top, né? E essa daqui é uma suíte que foi transformada em cinema. Ou você pode também voltar ao pano original de suíte. Olha que legal esse freezer. Mas consegue abrir? Ó. Novinho, zero bala. Até o freezer estilo neoclássico. Aqui tem o aparelho de cinema, o projetor tá ali. Maravilhoso, né? Lindo demais, gente. Vamos fazer um detalhe aqui. Bacana, né? Aqui a gente tem então a segunda suíte, ou a primeira suíte aqui de cima, uma suíte casal, linda, maravilhosa também, guarda-roupa todo espelhado, cabeceira também, essa daqui ela é de MDF, gente, vê. É de melanina, gente, olha, top, estofada também, linda, maravilhosa, guarda-roupa aqui, duas portas, espelho ali, espelho aqui, aqui a gente tem mais um televisor, saída para a sacada da casa. Televisor, aqui o banheiro dessa suíte, olha que linda,
Olha que diferente isso aqui, meu cara. Vem cá, pôr isso na lataria também. E aqui, no box, a gente tem um porcelanato, olha, parece um papelão, mas é uma pedra, tá? E aqui, meu cara, a gente tem uma claraboia que tem iluminação natural. Diferente, né? Lindo, maravilhoso, né? E aqui o piso tem aquecimento, tá bom, gente? Lembrando que a casa tem 544 metros, 460 de terreno. Agora nós vamos conhecer um home office. Vem comigo? Vamos lá? Ó, o elevador sai na frente do home office. Então, se você recebe o seu cliente para trabalhar em casa, pega o elevador, primeira porta à sua frente, meu escritório. Então, seja bem-vindo e bem-vinda ao seu lugar de trabalho na praia. Se o trabalho é descansado, é outro nível, né, gente? Tem uma poltroninha para descansar aqui. Ali, se você estiver cansado, você pode deitar ali e dormir, né? Ai, gente, brincando, né? Tem que brincar, né, gente? A gente é feliz porque Deus é a nossa alegria, né? A Bíblia diz que a alegria do Senhor é a nossa força. Aleluia, né? Olha só, aqui tem um espaço maravilhoso para você botar um notebook, para você trabalhar, bastante gaveta aqui para você encher de papel, ó. Dá para encher de papel aqui para você depois nem conseguir se achar. Dá para fazer aqui, gente, uma sala top aqui de co-work para você trabalhar, né? Seu workplace, ou como é que fala, né? Seu lugar de trabalho. Ó, ar-condicionado split. E aqui tá só nos LEDs, tá? Nem liguei as luzes aqui, ó. Tem mais luz aqui. Fica mais iluminado ainda. Aqui a suíte master, que eu vou te mostrar daqui um pouquinho. Vem cá. Vamos primeiro nessa daqui, ó. Olha só que suíte linda, gente. Olha que banheiro maravilhoso essa daqui. Essa suíte aqui, três suítes tem vista para o lago, tá? E essa aqui é uma delas. Também o banheiro é diferente. Nenhum banheiro é igual ao outro, tá, gente? Esse banheiro aqui é bem grande. Ele tem um porcelanato, gente, que imita um marrom imperador, só que acetinado. É muito legal essa pedra aqui. Muito bacana mesmo. E aqui nós temos duas camas de solteiro. E olha a cabeceira da cama, pedra, basalto mesmo, gente. Olha só. Pedra, pedra mesmo, ó. Lindo, né? Muito diferente, gente. Cada detalhe dessa casa é sensacional. Guarda-roupa, duas portas. Aqui a gente tem um televisor já, um painel aqui na parede. Aqui também a parede é de pedra, gente, ó. Pedra ali e pedra ali também. Aqui o nicho aqui também com LED. Essa aqui, então, é a nossa quarta suíte. Né? Ou terceira aqui de cima, contando com o cinema também, né? E agora essa daqui, então, nossa antepenúltima suíte. Olha só que lindo esse banheiro aqui é muito lindo também, gente. Olha só, isso aqui é um porcelanato polido aqui embaixo. Ele é 1,20 por 60, lindo. Aqui nós temos uma pedra de porcelanataria também, gente. Olha que lindo essas pedras, cara, nem sei o que é isso aqui. É maravilhoso, um nicho com LED. Ah, essa aqui também tem uma claraboia, gente, ó. Lindo. Aqui o espelho. Nós temos dois chupim. Chupim. É uns dois sabiazinhos aqui, olha que legal. O outro banheiro, não sei se você notou, nós tinha duas corujas lá. Olha só que lindo, gente. Agora eu vou te mostrar o detalhe, então, dessa suíte aqui. Olha só. Uma cama de casal, linda, maravilhosa. Olha só, estofada, gente. Aqui atrás também na cabeceira. Sabe que eu gosto de apertar tudo, passar a mão em tudo, né? Olha só. Ah, esse aqui é tipo um vinílico, ó. Olha que legal aquele detalhe, gente, do guarda-roupa. Tem tipo um nicho ali, ó. Foi colocado uns vasinhos. Que bacana aquilo ali. Guarda-roupa, duas portas, mais duas portas ali. E deixa eu só tirar uma dúvida. O televisor tá aqui também, ar-condicionado. Eu acho que até aqui, parece que eu tô vendo uma luz aqui dentro. Acho que até aqui tem luz. Olha só, meu cara. Que lindo isso aqui, gente. É, só que isso aqui já não tem. Aqui embaixo também, olha que lindo. E essa suíte aqui também dá acesso à sacada ali que enxerga o lago, tá bom? E agora sim, eu vou te mostrar a suíte master. Vem cá, vamos lá. Bem-vindo, então, à sua suíte master. Eu quero começar a te mostrar o seu close. Você que adora se vestir, você que adora ficar duas horas colhendo roupa e depois diz que não tem. Ó, você tem muito espaço para guardar suas roupas aqui, gente. Ó. Aqui tem um cabideiro com LED. Olha que legal isso aqui, gente. Olha que legal essas gavetinhas.
que legal isso aqui, gente. Bacana, né? Muito bacana. Aqui também a gente tem também um ar-condicionado já para você se produzir aqui. Aqui nós temos uma penteadeira, meu caro. Olha que linda essa penteadeira. Estofadinha já também. Olha que maravilhosa. Eu não sei como é que abre isso aqui não, meu caro. Ah, aqui, olha que bacana. Tem um detalhe em 45 graus. Olha, gente. 45 graus. Detalhe, isso aqui é maravilhoso. Ó, coloca suas joias aqui, que seu marinão vai dar. Aquele brinco de ouro. Fala pra ele assim, ó. Fala bem assim, querida esposa. Se você comprar essa casa, não precisa me dar a joia. Corretor dá um desconto pra você, não tem problema. Você compra a joia depois, marinão, tá bom? Olha só, gente. Aqui, então, é o banheiro da sua suíte. Vou te mostrando o close, o banheiro e o quarto. Já vou te mostrar. Duas cubas aqui. Quartzo branco, esculpida diretamente aqui. Olha que lindo isso aqui, gente. Maravilhoso. Aqui é uma torneira douradinha. Olha que lindo aqui, gente. Quartzo branco também. Olha o detalhe do espelho. Lindo, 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 lindo. O que é essa banheira aqui, gente? Dois chuveiros. Olha só, vamos abrir isso aqui. Eu não vou tomar banho não, tá, gente? Só pra te mostrar. Ó, dois chuveiros aqui, corzinho de ouro. Aqui é a banheira de hidromassagem. Linda, maravilhosa. Nicho, gente. Isso aqui você tá no outro mundo. Olha que lindo isso aqui. Não dá vontade de você se atirar e ficar o dia todo no banheiro. E agora sim, gente, eu quero te mostrar o quarto aqui. Olha só, bem-vindo então à sua suíte principal, né? Olha que lindo, olha essa poltrona aqui, estilo Louis XV, olha que maravilhosa. Linda, né? Aqui também, gente, ó, tudo de laca, os móveis aqui. Ar-condicionado no quarto. Esse dormitório aqui, gente, ele tem até uma lareira a álcool ali, olha que maravilhosa essa lareira. Televisor aqui, mais espaço de decorações ali, vamos dar uma volta. Primeiro deixa eu só te mostrar aqui, ó, cabeceira estofada. Linda, né? Maravilhosa, né? Gente, já deu mais de 20 minutos de vídeo. Meu Deus. Será que o YouTube suporta? Vou fazendo um filme já, né? Quem de vocês assistiria o Netflix se eu fizesse uma série lá? Conta pra mim aí. Enquanto eu abro aqui. Olha só. Acabei de abrir aqui, gente. E a gente tem, então... Agora tá noite, né? Tem essa vista pro lago. Um sacadão maravilhoso aqui. Deixa eu ver se não acho nenhuma. Aê, achei a luz aqui, ó. Olha só que lindo, maravilhoso. O lago tá ali. Aqui a gente tem, então, gente, ó, deixa eu te mostrar. Uma jacuzzi com capa de couro, meu caro. Capa de couro de jacaré, de cavalo, não sei. Capa de couro. Piscina toda ela de concreto, tá, gente? Tem espera para aquecimento. Mais um deck, avança para dentro do lago lá. Conforme você viu no vídeo do drone, tá? E a casa tem espera para placa fotovoltaica, os banheiros são aquecidos, aqui em cima é tudo laminado. Olha que suíte linda, gente. Deixa eu fechar isso aqui. Aberturas em PVC. Lindo, né? Maravilhoso. Meu caro, o vídeo da casa é esse aqui para não ficar muito longo. Te agradeço de coração. Deus te dê saúde, te dê paz. Não se esquece, se gostou, clica aqui, ó. Se inscreve no canal, ativa a notificação e bora ver o próximo vídeo. Tchau, gente. Deus abençoe vocês. Tchau.